tá fácil. Hoje eu vou dar uma dica aí pra vocês aqui, ó. Vou estar instalando um módulo da Soft, o AW22RD. Aqui é o modelo novo Uno 2013. Esse carro aqui, né? Vocês sabem, o módulo dele de vidro elétrico é abaixo aqui do porta-luvas. Eu vou estar colocando um módulo da Soft, porque o cliente quer que fique subida e descida automatizada, né? Lembrando que esse vidro aqui original, a subida dele não é automatizada. Então, colocando esse módulo, vai ficar a subida e descida dos dois comandos de interruptor, vai ficar automatizada e vai subir e descer também pelo alarme. Instalei um alarme aqui também. O vídeo de alarme a gente já tem aí no nosso canal. Então vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Vocês vão identificar primeiramente, antes de desligar os fios do modo original, eu deixei eles separados aqui, ó. O marrom com a lista preta e o preto com a lista azul são os motores equivalentes aos motores do lado direito. O marrom com lista preta é fio de subida e o preto com azul fio de descida, motor do lado direito. E aqui o marrom com lista branca são os motores do lado direito. Eu vou romper eles aqui, né? A parte que vai ficar para cima pro modo original eu vou deixar isolado, e as partes que vão ficar para baixo eu vou estar ligando aqui no chicote do módulo, né, que eu vou estar instalando, que é o AW. Aqui também vocês vão identificar, ó, os outros fios que a gente vai precisar. Os fios de interruptor roxo com lista preta fino é do dianteiro interruptor, né, que vem lá do interruptor dianteiro esquerdo. Esse fio é um pulso, né, negativo e um pulso negativo resistivo no mesmo fio. E marrom com lista verde fino é equivalente ao comando do interruptor do lado direito, né? Também o mesmo pulso no subir e descer no mesmo fio. Aí vocês vão prestar atenção que tem um roxo com lista preta aqui. Vocês testem antes de desligar os fios do módulo original. Vou estar ligando aqui, mostrando um pouco passo a passo aí. Aqui, galera, ó, vou mostrando para vocês aqui como que eu já deixei a ligação. Então aqui, ó, as pontas dos fios que eu cortei, né, eu vou isolar as pontas, fica para cima pro modo original, que não vai ligar mais, né? Aqui do lado dos fios do lado esquerdo, e aqui os fios do lado do motor direito, cortei as pontas, vão ficar desligados. E aqui como é que ficou a ligação? Os fios de motor ligado aqui no modo agora. Os fios de motor ligado aqui, marrom com branco, no verde com branco, marrom no azul com branco, o fio roxo com preto de interruptor no azul fino do módulo, aqui marrom com preto no cinza com branco e preto com azul no amarelo com branco, e o fio verde marrom com lista verde original no cinza fino do módulo. Aqui, ó, vermelho com preto corrente, fio preto aqui negativo. Vou isolar as outras pontas. E aqui os fios que eu passei lá do alarme original, né, do alarme positron que eu instalei, para pulso de descida fio laranja e pulso de subida azul com lista preta. Aí tá ligado aí o meu módulo aí. Aqui que é um fio também que eu esqueci de mostrar pra vocês, galera, o fio roxo do módulo é laranjado com preto aqui pós ignição. Aí isolei aqui as pontas que sobram para cima aqui do módulo. Lembrando sempre que isso aqui foi feito com autorização do cliente. Caso esse, né, carro ainda esteja na garantia, não é aconselhável fazer isso, porque você vai estar rompendo, né, seis fios aqui do modo original. Agora o módulo de vidro do carro passa a ser esse, né, que essa central também tem comando de motor limpador de para-brisa nele acoplado. Então esse carro aqui foi com autorização do cliente, que a gente fez a instalação.
Isso aí é bom, né? Tá passando pra vocês aí. Os vidros agora vão ficar sensorizados, né? Notando aqui que o ao direito, ó, subida automatizada, descida automatizada. E agora também vai ficar subindo e descendo pelo alarme. Aqui vou acionar o alarme. Sobe os dois vidros. E agora destrancando o alarme, apertando o auxiliar, mantendo pressionado, os vidros também vão baixar. Então beleza aí galera, ó, um pouco aí passo a passo, instalação de módulo no novo Uno, colocando aqui hoje o módulo AW22RD da Soft. Qualquer dúvida aí vocês mandam suas perguntas aí, a gente tá sempre aí disposto aí na medida do possível tá esclarecendo as dúvidas, seja desse carro, de outro carro. Peço a vocês aí, se vocês tiverem gostado aí do vídeo, dá um curtir no vídeo para estar ajudando a gente a divulgar nosso canal. E continue se inscrevendo em nosso canal aí, beleza galera? Agradecendo aí a todos aí, forte abraço aí, até o próximo vídeo, valeu!